E aí, pessoal, peguem carona comigo aí nessa volta com o carro da Super Fórmula no circuito de Sugo, no Japão. Curva 1, extremamente difícil, a gente faz com a quarta marcha, carrega bastante velocidade. O objetivo é pegar esse segundo apex que eu acabei de pegar. Vem para uma rápida de esquerda, quase cravada, freada forte aqui para um grampo de terceira. Eu dou uma traseirada aqui na saída, mas consigo corrigir e fazer bem essa chicane. Agora tem duas curvas de média velocidade, como vocês podem ver, a pista é muito estreita aqui. Importante aproveitar cada centímetro da pista. Agora essa é a maior reta do circuito, a reta oposta. A gente chega a passar dos 300 km por hora aqui. E vem para uma freada muito forte, a freada mais forte da volta. Meio que para uma curva longa, vocês podem ver que a traseira vem bem nervosa. Agora essa é a parte de alta velocidade da pista, duas curvas de esquerda com a quarta marcha, o giro, o motor vem gritando. E agora a última curva é cravada de quinta marcha, um bacião, vocês podem ver em subida. A gente faz ali, eu não tenho certinho, mas uns 250. E aí eu terminei a volta, felizmente, nessa ocasião, foi suficiente para conquistar a pole position. E é isso aí, essa foi a minha volta com a Super Fórmula no circuito de Sugo. Foi a primeira pole da Honda da temporada, foi a primeira pole da história da equipe. Quando eu fiz a pole, a galera chorava, comemorava. Eu nunca vi uma equipe reagir de forma tão emocional. Realmente significou muito pra eles. Lógico que significou muito pra mim também, mas assim, foi uma coisa que me impactou bastante, sabe? Eu vou lembrar desse dia. Foi uma situação meio maluca, né? Esse ano foi meio maluco pra todo mundo, né? Acho que ninguém esperava, nem eu. Mas fizemos um bom trabalho, evoluímos o carro durante o qualifying. Vamos trabalhar duro e tentar fazer bons resultados aqui nesse final de, né, começo e final de temporada pra mim, né? Porque não, acho que não vai ter começo, meio e fim. Já vai começar e daqui a 2 meses o campeonato já acaba. Um abraço.